foi? Onde é que ela foi com a minha neta? Onde é que tá meu bebezinho? Me diga. Seu bebê está lá no berçário. Mentira de vocês, ela pegou, não foi? A senhora, por favor, fique tranquila. O bebê tá no berçário, em segurança. O pediatra tá cuidando dela. O pai também tá lá. Mas e a falsa enfermeira, pra onde é que ela foi? Me digam. Vocês não estão entendendo, cuidado, ela é uma mulher muito perigosa, eu sei disso, ela já fez isso antes. Ela roubou minha filhinha e agora está tentando roubar minha neta. Calma, eu tô falando a verdade. A sua neta está em segurança. Ela está bem protegida. Enquanto essa falsa enfermeira, nós já tomamos todas as providências necessárias. Ela não vai escapar, eu lhe garanto. Fique calma. Doutor Giovanni, mas eu não vou permitir que essa desgraçada comece tudo de novo. Se nós entrarmos todos juntos, a Nazaré vai ficar encurralada. Aquela safada não vai me enganar pela segunda vez. Gente, isso aqui é um centro cirúrgico, não é um baile de carnaval. Vocês vão acabar colocando em risco a vida da Isabel. É a vida da minha sobrinha que tá em risco. Eu vou entrar aí por bem ou por mal. Chega! Vamos parar com essa histeria coletiva. Vocês só vão entrar aqui se passarem por cima do meu cadáver morto. Mortinho. Maria do Carmo, o Edgar já estão lá dentro, além dos médicos, e já foi acionada a segurança do hospital. Portanto, se a cobra fumante estiver aí, não há como escapar. Minha filhinha, a minha neta, a minha netinha, onde é que tá aí? Eu sou mãe dela. Que você era tão perigosa. Para de conversa fiada. Eu acabo com você. Vai. Por ali. Tá vendo essa pilha de lençol aí embaixo? Estacionamento onde teu amigo tá te esperando, fica logo aí à esquerda. Vai. Em cima dessa pilha de lençóis sujos? É, pula. Mas que nojo! Eu vou pegar uma infecção hospitalar. Pula. Não! Que eu não vi crescer. Filha de minha filha Isabel. Que Deus me permitiu encontrá-la. Pronto, minha delícia. Que foi, meu amor? É, tá doendo alguma coisinha, meu amor? Hein? E que foi? É vovó? É Maria do Carmo Ferreira da Silva? Você é uma Ferreira da Silva, muito Ferreira da Silva, não é não? Titia. Ih, Cicinho, muito Cici, meu Deus do céu. Minha delícia, fez xixi na sua vovó, meu amor. Deus, fui abençoada. Ah, meu Deus. Olha ela, Edgar. Veja que coisa linda. Você já não é mais a mesma, não, mulher. Como é que você me dá um vacilo desses? Da onde vai sair a grana que a gente ia ganhar com o resgate da criança, hein? É porria, Josivaldo. Para com isso. Eu tô por aqui, por aqui.
A única coisa que eu quero é ficar sozinha, quieta, no meu canto. Para! Depois eu penso o que eu vou fazer. Mas só depois. Depois, agora não dá. Rita, amor, você sabe o que é que o não sabe? Sei sim, Constantino. É droga. Caraca! Se ninguém fizer nada por essas crianças, é o que vai acabar com elas. E eu sei porque eu já tive nessa e me arrependo até hoje. São crianças, pô. E ninguém liga pro que elas estão fazendo. Cara, isso é horrível. Como é que pode uma coisa dessas acontecendo assim na cara de todo mundo? É horrível mesmo. E eu acho que é exatamente por isso que as pessoas preferem fingir que não veem. Mas não dá pra fechar os olhos. Essa escola Le Notre é um centro gastronômico, onde estudam candidatos a chefe de cozinha do mundo inteiro. Tá, mas quando foi que pintou isso? Foi assim de repente? Não, não. Não foi de repente. Eu mandei meu currículo e eles me deram bolsa. Por que você não me falou nada? Porque eu não achei que ia rolar. Eu queria te fazer uma surpresa, foi isso. Meu amor, pensa bem. Olha, no começo a gente pode ficar com o Barão e a Dona Laura lá no apartamento da Guilhermina. Olha, vai ser ótimo, eles vão poder fazer companhia pra você enquanto tiver lá. Peraí, você não tá esquecendo de nada, não? Não, meu amor. Meu amor, desculpa, você deve estar. Eu peguei você desprevenida, foi isso. Você deve estar meio zonza com isso tudo, com essa mudança de planos assim. Direto, são 2 anos em Paris. A gente vai ter que largar a nossa casa, eu tenho que sair do jornal. Não, tá certo. Tá certo, eu devia ter contado pra você. Olha, Duda, mas independente disso, é uma chance incrível. É uma oportunidade única da gente poder morar fora do país. Pensa bem e vai. Eu já pensei. Eu não quero ir. Que mistério é esse do Viriato, hein? Você tá sabendo de alguma coisa, não tá, Edgar? Não. Ah, sim, se for o que eu tô pensando. Gente, eu acho melhor o Viriato contar. É, eu tô doido pra saber o que é, mas também tô doido pra tirar um cochilinho. Vem comigo, meu amor. Cochilo, é? Sei. De repente deu um soninho. Se bem que o cochilinho agora não passa nada mal, né? Estou de resguardo. Não, eu tô falando de cochilo mesmo. Tô num bagaço. Né? Me conta essa história do Viriato, vai, você sabe. Tá bom. Tá bom, eu te conto. Então o Edgar já tá sabendo. Claro, foi ele que escreveu a carta de recomendação. Duda, eu tive que falar com ele, meu amor. Eu não podia deixar ele na mão lá no restaurante. Aí você quer que eu deixe o Dirceu na mão? Mas é uma chance única. O Dirceu é o nosso amigo, ele vai entender perfeitamente. O Dirceu é meu chefe. Isso não tem nada a ver com laços afetivos. E também quem disse que eu quero sair do Brasil? Perder o lançamento do Diário de Notícias pra ficar batendo perna em Paris? Feito uma patricinha mimada que o avô vigia enquanto o marido tá trabalhando. Pra você ir pra Paris é uma coisa banal, não é? Já foi milhares de vezes. Já morou em Londres 3 anos, não é? Duda, você volta pro seu emprego a hora que você quiser. Ô, Viriato, sabe o que que você é? Você é um machão disfarçado no smoking, é isso que você é? E você é uma patricinha mimada, que não enxerga que uma chance como essa só rola uma vez e pode mudar a vida de uma pessoa, até mesmo de um garçom como eu. Vamos parar por aí, tá? Senão a gente vai acabar brigando. E eu não quero brigar com você. Viriato, você quer que eu convença a Maria Eduarda? Edgar, fala pra ela o quanto esse curso é importante. É, bom, isso eu posso fazer. Vai. Então, vamos lá. Olha, Viriato, desculpa, eu sei que em briga de marido e mulher não se deve meter a colher, mas eu acho que a Duda tá certa. Se o Edgar me aparecesse com uma novidade dessa, assim, sem me consultar, e olha que ele é meu patrão. Não sei, eu devia ter contado pra ela. Mas eu deixei pra falar só se rolasse agora diante dessa possibilidade concreta. Pô, mas é Paris, não é a Sibéria. Só que vocês fizeram um pacto de vida 2. Diz isso pra ela. Tá, olha, a verdade é que eu queria tanto esse curso.
Eu nem pensei direito na Duda. Mas Isabel, eu com o diploma da escola de Lenotre, eu volto da França, arranjo fácil um sócio capitalista e abro meu próprio restaurante, você entende? Se fossem 2 meses, de repente ele ia sozinho, eu ia ficar aqui morrendo de saudade, mas são 2 anos. Eu sei que são 2 anos, é por isso mesmo que eu tô falando com você, que dois anos, na idade de vocês, isso não é nada. Edgar, é sim. Esse tempo pra mim é único, onde vão acontecer muitas coisas pra mim aqui no Brasil. Olha, o jornal que eu projetei vai estar nas ruas, A gente acabou de construir uma casa, de casar. Eu sei, então, daqui a pouco vem os filhos, não vem os filhos? Eles vêm. E aí? Aí é que vocês não vão poder ir mesmo. Eu não vou. Se o Viriato quiser, ele vai sozinho. É a sua palavra final? Não, porque o assunto é sério demais. Bom, então eu ainda tenho uma chance. Mesmo que eu gostaria de ter, de você mudar de ideia e não ir. Só sei que eu não quero ficar longe de você, Duda. Não quero. Nem eu de você. Vocês dois se amam, hein? Jamais se esqueçam disso. Senão seus padrinhos se zangam. É. Meu povo! Meu povo! A quem tanto amo! Amo! Ama, não! Amo, sim, amo! Amo, não! Amo. Não ama vocês, não, querido. Não ama coisíssima nenhuma, porque ele só tá interessado no voto de vocês. Tanto não ama que quando soube que o filho dele estava namorando uma menina aqui da comunidade, ele disse que para acabar com esse namoro, ele não hesitaria em passar um trator por cima da comunidade inteirinha. Mentira! É verdade. Mentira! Mentira! É verdade, ele falou. Eu ouvi, eu sou testemunha. Ele queria era destruir a comunidade da pedra e remover vocês daqui. Mentira! Mentira e mentira! Isso tudo é mentira! Essa mulher aqui não passa! Eu sou mãe desse sujeito! E não vai ser por causa disso que eu vou passar a mão em cima da cabeça dele e nem vou deixar de mostrar pra ele os erros, que são muitos e são horríveis. Por isso que lhes digo, Reginaldo não presta. Como pai e marido, falhou miseravelmente. E como político, não passa de um demagogo, oportunista, falso. Tudo o que ele deseja na vida é enganar e trair a confiança de vocês. Agora a Leila está vingada. E também estão vingados todos os que ficaram para trás em seu caminho. Eu já fiz a minha parte. Mostrei a essa gente a sua verdadeira cara. O resto é com eles. Meu povo querido, eu vim até aqui de peito aberto. Eu não posso admitir. Vereadores que estavam aqui. Se escafederam todos. Depressa, meu rei. Antes que a situação se torne incontrolável. Vamos embora daqui.
Reginaldo! É a guerra. É o tanque, mãe. Ai. A guerra. A guerra. O carro está lhe esperando ali. Eu vou a pé. Desculpe, mas o cemitério é muito longe. Você não está em condições. Não se preocupe, que eu aguento o tranco. Eu juro que eu não vou cair. Agora podemos ir. O cemitério já vai fechar e todo mundo já foi embora. Eu tô indo com a minha avó, você não vem, não? Não se preocupa comigo, Bibi. Pode ir. Pois que seja feita a vontade dela. Será que um de nós não devia ficar? Mãe, vou deixar ela sozinha ali.
Eu tô pouco me lixando pra essa Tênia que teve a infeliz ideia de entrar em nossa família. Eu acho que minha avó tem razão. Eu não fui lá porque o tio Viriato pediu. Ai, vamos pra casa, vamos. Vamos sim, meu filho. A sorte é que a gente nunca mais vai ter que conviver com essa cobra que envenenou o coração do meu filho. Vivian! Naldo! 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 Sou eu! Sou eu! Naldo! Sou eu, meu amor! A tua Vivian! A tua Vivian Perão! Sou eu, meu amor! Você é meu rei! Você é meu rei! Vem que eu entrego! Cuidado! Eu vou lá! Não se aproxime dela, minha filha! Eu vou, lindinha! Ela só vai deixar Isabel se aproximar! Meu São Francisco, que dá nome a essas águas! Protegei minha filha, protegei minha neta! Me dá minha filha. Achado, né? Roubado. Agora ela é minha. Me dá essa criança agora. Com shake, Isabel. Você vai fazer isso comigo? Você vai fazer maldade com a minha filha? Você me odeia tanto assim. Eu não te odeio, Isabel. Eu te amo. Eu não posso mais ser tua mãe. Mas você vai ser sempre. Sempre a minha filha. Você vai ser. Se é verdade o que você sente. Se é amor de mãe. Como tá, minha filha? Se você me der minha filha, você vai provar que você é minha mãe. Sempre foi. E se você fizer alguma coisa com ela, aí eu vou ter certeza que você é seca de coração. É oca. Não tem nada aí dentro. Prova que você não tá blefando. Vem aqui. Me dá um abraço, filho. Vem. Chega mais perto. Chega mais pertinho de mim, filha. Não vá, filha! Lucão, espera, Lucão, espera. Eu espero que ela saiba o que está fazendo. Ela sabe. Esse é o único jeito, gente. Não vou olhar isso. Não, melhor não olhar. Você não acha que eu ia te fazer algum mal? Acha? Linda, tua filha. É esse o nominho dela, não é? Eu nunca queria fazer mal pra ela. Eu nunca queria fazer mal pra minha netinha, Isabel. Nunca. Thank you.
Deus. Lembra da filha. Nunca, filha, nunca, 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 Isabel. Nordestina e a Matilda, esses cachorros do mato dela, vão estraçalhar a Isabel. E eles não vão deixar que essa raposa linda, loura, felpuda, saia sã e salva daqui. Se você quiser, eu peço pra minha mãe. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo mais que a minha própria vida. Isabel, esse é o ar que eu respiro. Eu vou te dar a prova agora do meu amor por você.